Isso é parte dos destroços. Jonah! De agosto. Hoje à noite o sono não nos agraciou. A selva está ruidosa e o luar não quer cooperar. A imaginação humana vaga infinitamente sob essa escuridão tão profunda. Posso ouvir a respiração da selva logo atrás de minhas orelhas, seu rugido baixo vibrando o chão em que deitamos. Sua energia intensa faz as árvores farfalharem. O descanso se tornou guia de nossa busca, nos encontrando na hora mais inoportuna. Peguei o pai dormitando enquanto andava, com sua mão quase derrubando sua bengala. Nossa comida acabou, e estamos nos sustentando quase que inteiramente de frutas que colhemos e com a água da chuva. Nós somos muito obstinados para desistirmos agora. Temo que a própria teimosia que nos trouxe até aqui possa também ser o que nos levará a nossos túmulos.
avião! Jonah, você tá aí? Sabe o que aconteceu com o Miguel? Não sobreviveu. O que aconteceu com seu braço? Algum tipo de parasita. Estava procurando um pouco de Artemisia, mas não cresce por aqui. Deixa eu ver. Oh, peraí, o que está fazendo? Se não fizermos nada, só vai piorar. Senta. Tem certeza que sabe o que está fazendo? Uma coisa parecida aconteceu comigo no Egito quando eu era criança. Eu não vou mentir, vai doer. Acha que aquela tempestade de antes foi a tempestade? Aquela do moral? Eu não sei. Ai! A gente devia parar e se reorganizar. Estamos seguindo sem pensar. Voar naquela tempestade... Não achei que fosse ser tão ruim. Ah, eu devia ter insistido para a gente voltar. Quer dizer, eu entendo. Você foca em um objetivo e todo o resto desaparece. Jonah. Eu... Olha, eu tô contigo. É a escolha minha. Na maioria das vezes. Mas se morrermos, quem para os cataclismos? Quem impede a Trindade de fazer o que quiser? Às vezes eu sinto que preciso seguir em frente e que se eu não fizer isso, eu vou decepcionar a todos. Mas talvez nós devêssemos ter voltado só por algumas horas. Ah! Devíamos dar um nome pra ele. Tá bom. Eli? É meu primo. Uma fonte inesgotável de irritação. Tchau, Eli. Obrigado. Devíamos ir. Se acharmos Quark e Aku, poderemos descansar um pouco. Então, beleza. Acho que podemos ver a vila pelas vinhas ali. Ainda bem que você ficou no local da queda. Eu queria que me encontrasse caso estivesse perdida. Eu tinha um sinalizador. É, acho que o Miguel estava indo na direção dele quando... Como o Eli conseguiu entrar no seu braço, afinal? Estava tentando descobrir se a água era limpa. Tive minha resposta. Acredita mesmo em todo aquele negócio que você disse dos cataclismos do apocalipse? Se for verdade, é algo pelo qual a Trindade mataria e pelo qual valeria a pena morrer para impedir. Então, por isso tem nenhum interesse. Não, eu... Quando eu peguei a chave, também senti um poder me atraindo em direção a algo. É real. Se sentiu o poder te chamando quando pegou a chave, ele tá na sua mente agora? Não, ele me deixou quando o Domingues pegou a chave. Se é tão forte assim, como pode ter certeza? Vamos só encontrar a Quark e a Kul, tá? Sim. Sabe, se tivesse a ver com vingança, eu entenderia. Entenderia? Não ia preferir estar num lugar quente e seco com uma cerveja e talvez uma estranha flertando com você?
Sim, preferiria. Você nem imagina. Mas ainda assim entenderia. Não é vingança. Podemos passar por aqui. Me dá uma mão. Deve ser Kwak Yaku. Temos que descer até lá e descobrir o que há no templo. Tem certeza que isso é um caminho? Droga! Fique perto de mim. Isto definitivamente não é o caminho. Oh, meu Deus! Quase lá. Quase lá. Já ouvi isso antes. Você tá bem? Eu tô bem. Só mais uns passos. Tá bom. Tá bom. Você tá bem? Eu tô bem. Eu tô bem. Pode ter sido os Incas. Eles sabiam muito sobre hidráulica. Espero que a ponte caiu. Talvez pudéssemos levantá-la com aqueles contrapesos. Talvez. Aposto que esta água é potável. Quer provar? Eu acho que vou ficar com as garrafas dos destroços do avião. Se eu soubesse quanto tempo passaria na natureza, teria prestado mais atenção naquele único ano que me escondendo. Isso fez alguma coisa. Acho que a água gera energia para a ponte de algum jeito. E você? Já foi escoteira ou acampou quando era criança? Colégio interno, conta? Não sei. Preciso fazer a água chegar no balde. Sem o Eli, seu braço vai sarar mais rápido. É. Já tô me sentindo bem melhor. É muito pesado. Me dá uma ajuda. A água tá enchendo o balde. Ótimo. Vamos ver o que esses contrapesos fazem. E o balde tá vazando. Volta! Vamos tentar de novo. Beleza, Jonah. Pode soltar. Isso. Vamos atravessar. Preciso fazer a água chegar no balde. Acho que devemos ir por aqui. Depois de você. O que é isso? Acho que é uma espécie de altar ou...
ajuda com isso? Claro. O que foi? É uma receita. Parece ser uma mistura de ervas. Isso pode ajudar, caso encontremos mais jaguares. Reze pra que não. A saída é por aqui. Estamos nos aproximando da vila. Ótimo, não posso esperar pra voltar à civilização. Essas são diferentes das meninas do México. As anotações do seu pai falam algo sobre o Peru? Não, quero dizer que deve haver uma cidade do ouro secreta no Peru. Pai Titi. Todo caçador de tesouros do mundo procura por ela. Mas as anotações do meu pai param no México, como se tivesse perdido o interesse, ou... Eu não sei. O próximo volume continua na Síria. Uma passagem? Parece promissor. Esses itens são do começo do século XX. Aquele insuportável do Fawcett pode estar recebendo toda a atenção, mas eu sei que a hora dele quase acabou. O mundo se lembrará de Timothy Walker como o homem que finalmente descobriu a cidade perdida de El Dorado. Montamos acampamento em um desfiladeiro. Foi uma árdua jornada para chegar até aqui. Vamos descansar uns dias, recuperar as forças. Alguns dos homens precisam de cuidados médicos e eu bem que quero dormir um pouco. Os homens dizem que algo entrou no acampamento ontem à noite. A floresta está afetando eles. Eu insisto que estamos perto e temos que ficar calmos. Um dos batedores achou uma espécie de templo à frente. Vamos iniciar a construção de pontes e escadas hoje de manhã para ir embora hoje à tarde.
Esses itens são do começo do século XX. Tem alguém aí? Acho que essa pode ser a saída. Essa é a saída.
Raízes e ruínas. Pronta pra subir, então? Vamos. Como é mesmo o enigma? Busque o coração da serpente... Na montanha com coroa de prata onde os gêmeos conferenciam.